Beleza, pessoal, e hoje estou recebendo aqui, na verdade eu vim até ele, meu amigo Fábio Céu, que é vereador aqui na cidade de Brejinho, e a gente há dias já estávamos tentando aqui essa conversa, né, Fábio? Para a gente conversar algumas coisas, participar de uma curta entrevista aqui conosco para o nosso portal, e desde já quero agradecer a Fábio por nos ter concedido esse pequeno tempo aqui para que a gente possa dar uma certa credibilidade também aí ao nosso portal, a Voz do Agreste. E Fábio Céu, vereador aqui na cidade de Brejinho, né? O primeiro mandato, né, Fábio? Isso. A gente ficou sabendo assim um pouco da história de Fábio Céu, de como ele acabou aderindo, né, à questão de ser candidato a vereador, de disputar uma eleição municipal e acabar se elegendo. E a gente achou a história de Fábio assim um tanto quanto interessante e resolvemos compartilhar um pouquinho aí com vocês sobre a história do nosso amigo Fábio Céu. Tem uma loja de celular e alguns amigos me falavam: Fábio, rapaz, você é uma pessoa boa, saia candidato a vereador, que eu tenho certeza que se você sair vereador, eu tenho certeza que você vai ter meu apoio. Porque o povo chegou, me deu a credibilidade, e se ele me deu a credibilidade, eu tenho que estar lá representando o povo. Realmente, o vereador, ele é representante do povo, e ele tem que estar junto do povo, né, Fábio? Verdade. E a questão de estar dia a dia com o povo, isso aí, Wendel. Tenho certeza que é um prazer de estar dia a dia com o povo, porque é da minha natureza. Moro no conjunto de onde eu vim, de Laranjeira do Albidias, com 9 anos de idade, até hoje que estou lá onde eu moro. Hoje eu tenho 28 anos, vou fazer agora, dia 3 de outubro. Como é o nome do lado do conjunto? Projeto Crescer. Projeto Crescer. Onde eu faço minhas datas comemorativas lá, Wendel. Eu faço lá o Dia das Mães. Que... Inclusive, eu já participei contigo lá. Com certeza, né? Foi. Que você foi lá, fez a reportagem comigo lá. E eu me sinto muito feliz de fazer isso aí pelo povo. Fazer o Dia das Crianças, porque eu vejo muitas crianças que não têm um dia de lazer. E se a gente pode chegar e dar um dia de lazer para essas crianças, eu fico muito feliz de estar lá brincando, um dia de lazer para as crianças. Meu mandato, eu venho fazendo há esses 3 anos que eu estou, 4 anos com esse agora, eu venho fazendo o Dia das Crianças, Dia das Mães, o Natal em Família que eu faço lá na minha rua lá, um trabalho social que a gente tem que fazer muito mais por esse povo, que esse povo merece. É verdade, com certeza. E a gente fica muito feliz aí com sua atitude, e é por isso que eu digo, a gente precisa conhecer e transmitir um pouquinho da história desse nosso amigão Fábio Céu aqui na cidade de Brejinho. Muito obrigado, Wendel. Fico até satisfeito de você vir na minha cidade, vir fazer uma entrevista comigo, porque eu não fico até sem palavras, porque é muitas coisas que eu tenho vontade de fazer pelo povo, mas não tenho essas condições todas, mas pelo que eu posso fazer pelo povo, Wendel, estou fazendo e tenho certeza que eu vou fazer muito mais pelo povo, porque o povo de Brejinho merece. Muito bem, nós queremos estar juntos. Em todo, tudo que você fizer, a gente quer estar pertinho para acompanhar a partir de agora, porque você merece mesmo. Né? Agradeço, meu amigo. Então, eu só tenho de falar para você, Wendel, que você é uma pessoa para mim que vem me ajudando dia a dia. E tenho certeza se tudo vai dar certo, que Deus é bom. Você vai estar aqui em Brejinho várias vezes, fazendo esse belíssimo trabalho. E só tenho de dizer a você, de dar meus parabéns a você, meu amigo. Muito obrigado. Então a gente fica por aqui. Wendel Costa, a Voz do Agreste, com meu amigo Fábio Céu, aqui na cidade de Brejinho.